Fala, meus amigos, tudo bem? Estamos aqui com mais um quadro vlog e eu vou falar para vocês de um assunto bem interessante que é: pô, o baixista que toca com palheta é um baixista ruim? Tá? Antes de mais nada, vou pedir para você que tá chegando aqui, deixa seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e que é muito importante para continuidade aqui do quadro e do programa. Tá? Bom, vamos discorrer esse assunto então. Por que que a gente cai muito nessa polêmica de ah, mas o baixista que usa palheta é um baixista ruim? Primeira coisa, vamos quebrar os mitos. É uma forma de tocar. É uma forma que você vai obter um timbre diferente. Então, eu não acredito que um baixista que use palheta seja um baixista ruim. Muito pelo contrário. O baixista que usa palheta, ele tem esse recurso. Vide Chris Squire, Bob Vega e muitos outros ícones aí do baixo, da história do baixo mundial, que são gênios, assim, criam linhas geniais com a palheta. Então a gente precisa, de cara, tirar esse preconceito, quebrar os mitos. A gente precisa entender que é uma técnica importante aonde você vai extrair o seu timbre peculiar, né? Que é a característica do ataque da palheta na corda, né? Então você tem essa coisa também às vezes, dependendo do estilo, encaixar melhor uma condução de palheta do que com o próprio dedo, né? Então você tem esse ataque da palheta aqui, ó. Esse ataque aqui, você só vai ter esse timbre com a palheta. Você pode se aproximar com o seu dedo, com o pizzicato mais atacado, mas a palheta tem um timbre peculiar. Isso é muito importante. Você saber que você pode obter o timbre utilizando a palheta. E aí você já começa a mudar de visão naturalmente, certo? Tá? Uma outra coisa importante que a palheta vai te trazer é a condução firme. Então você, por exemplo, é um cara que palheta para baixo, que nem esse exemplo que eu toquei agora, você tem uma facilidade de manter uma condução mais mecânica, porém, funciona muito bem numa gravação às vezes. Então, por exemplo, às vezes o baixista está tendo uma dificuldade de manter uma condução firme no pizzicato, a palheta pode salvar, né? Às vezes o cara tem uma condução assim, ó, por exemplo. Perceberam que a dinâmica ficou variando, e de repente, dependendo da gravação, isso vai te atrapalhar. Agora, com a palheta, é mais fácil você obter uma dinâmica mais equilibrada, tá? Então, ela vai te trazer conduções mais firmes. Um outro aspecto bem bacana de tocar com a palheta, que vai mudar algumas posturas de abafamento com a mão esquerda. Isso vai demandar também um tempo nesse universo, assim, você não vai pegar esses abafamentos de cara. Eu mesmo sou um cara que sempre utilizei o pizzicato. Eu tô dando uns exemplos de palheta baseado no que eu vejo, no que eu já ensinei em aula. Mas, por exemplo, a mão esquerda, você vai entrar em ação muito polegar agora. Então pode ver que tem muito baixista que conduz, por exemplo, na corda lá, aqui, por exemplo. Que o cara vai fazer esse abafamento na Mi com o polegar, né? É um recurso. Então o polegar vai acabar trabalhando e a tua mão vai mudar o ângulo aqui, você vai fechar mais assim. Quem tem a mão maior, quem tem os dedos mais compridos, obviamente é favorecido, né? Você tem uma facilidade muito maior de fazer essa postura de abafamento aqui na mão esquerda com o dedão ou com outras formas de conduzir, né? E o mais importante de tudo, qual que é o conceito desse vídeo? Respeito aos estilos. Respeito as formas de tocar. Não existe forma correta, não existe forma errada. O que existe é caminhos para se obter a sua sonoridade. O que vai determinar se o baixista é ruim ou bom não é o fato dele usar palheta, ou ele trabalhar com slap, ou ele trabalhar com pizzicato. O que vai determinar se o baixista é ruim ou bom
É o quanto ele se dedica e se você vai tirar um bom som ou um mau resultado. Então, tem muitos baixistas que tocam com técnicas peculiares e que tem um resultado excelente, que tira um puta som de baixo, tá? Então é isso aí, galera. O baixista que toca com palheta não é ruim. O baixista que toca com palheta, ele é um cara que tem o recurso dele. Ele usa a técnica exclusiva dele. Uma técnica específica. Tá certo? Bom, esse foi mais um vlog pra vocês. Espero ter ajudado, clareado algumas coisas. E o mais importante, vamos respeitar todos os estilos e todas as técnicas. Tá joia? Galera, muito obrigado. Mais uma vez aí, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Dá uma sacada na campanha do Apoia-se pro segmento do canal. E tamo junto. Até a próxima. Valeu!